Para de... Ai, meu Deus do céu! Meu pai! Chegou o coração. Não, nem... Conversa comigo, coração, não fala nada, não. Chegou o coração. Ai, coração. Estamos descendo no bondinho. Ai, meu Deus. A Esmeralda está se cagando de medo. Ah, tá pra descer, tá tranquilo. Graças a Deus. Tudo na santa paz de Deus. Não, coração. Por favor, coração, para. Meu Deus. O que eu fui fazer? Nossa, isso? Devagarzinho, bem de boa. Parece que desce rápido, mas é rapidinho, bem devagarzinho. Coração. E acabou? Não, abre o olho! Não, coração! Ai, coração!
tá vendo os pessoal que conhecemos lá em cima, ó. Era o próximo. É. No amarelo. Olha lá o Cristo. Não acho que eu vi. Bom dia, brasileiro. Verde e amarelo. Você tá cantando com muito medo. Faz isso comigo. Ai, meu Deus, quanto ela tem. Essa é a última. Acabou. Agora a próxima é a parada. Ó, essa é a cabine 26. Já chegamos? Essa é a cabine 26 que a gente subiu. Já chegamos? Estamos chegando, ó. Cabine 26 já subindo. Chegamos? Já chegamos? Não! Já chegamos? Já chegamos? Aqui não dá pra ver o hotel que a gente tá, né? Eu quero ver o chão que nós tava pisando. Eu tô com saudade dele, né? Não, céu. Olha, mano, eu tô mais alto que o poste, meu Deus do céu. Que é isso? Não dá pra ver o hotel. Coração, tô vendo a cabeça do poste, a parte de cima do poste. É brincadeira. Como que é o nome do hotel que nós estamos? Nossa Senhora de Fátima. Você falou que tinha acabado esse não, é que não foi esse daqui, ó. Aquele hotel ali azul. É. Ih, chegou. Vai, Pedro. Graças a Deus, cheguei na terra. Vamos ver, cara. Vai, pronto. Graças a Deus, chegamos.